Sou apaixonado por gaspacho. Este é um bocadinho diferente. É um gaspacho de cerejas com abacate e camarão. É melhor nos tempos de verão, bem sazonal, mas confesso, eu comia todos os dias. Temos pão, pimento, tomate, cerejas, o pepino, a cebola, sumo de tomate. Vou já começar a retirar a côdea do pão e começar a preparar o gaspacho. Tiramos a côdea do pão e o gaspacho não é mais do que uma salada bem temperada que depois trituramos tudo. Temos vários estilos de gaspacho. No Alentejo, por exemplo, ele não é triturado, é uma água bem fria que fica com os legumes todos a macerar, com os temperos. Lembro-me da primeira vez que comi um grande gaspacho, devia ter uns 14 anos, fui de férias com a minha mãe e com a minha irmã e voltei 5 vezes ao mesmo restaurante. Já achavam que eu estava maluco, eu queria comer sempre o mesmo gaspacho e acho que foi onde eu me apaixonei verdadeiramente pelo gaspacho. Este guardamos para mais tarde, até já me estou a ver a fazer umas torradas. Mais logo vamos começar então a cortar os legumes. Tomate, bem lavado. O gaspacho tradicionalmente, como disse, é feito de tomate, mas é mesmo isso, é uma sopa de tomate que depois é temperada com o pimento, com o pepino, com a cebola. Por vezes temos a tendência de pôr cebola a mais, alho a mais. Eu nem uso alho, por acaso, no meu. Mas aqui é de tomate e cereja. Vamos combinar os dois produtos e depois temperar então com a cebola, o pepino e o pimento. Vou cortar o tomate. Há uma coisa que eu acho muito importante também no gaspacho, é deixar a marinar. Se conseguir, se for para um almoço, se conseguir no dia antes, à noite ou pelo menos de manhã, preparar o gaspacho, mas sem o triturar, deixá-lo no frigorífico já bem temperado e depois quando chega para almoçar é só triturar. Temos então já a quantidade certa de tomate. Já descarucei algumas cerejas, vou mostrar como é que se faz. Eu acho isto fantástico, um descaruçador de cerejas, mas que também dá para azeitonas. E é de facto muito fácil de usar. Pomos, neste caso, a cereja numa das pontas e pressionamos. Sai o caroço, fica descaroçado. Juntamos então algumas cerejas. Cebola, que já descasquei e cortei também em cubos. Lá está aqui, vê-se bem as quantidades, é só para temperar. Vou pegar no pimento, no pepino. O pepino temos que pelar, retirar as sementes para não ficar muito agressivo. O pimento também vamos retirar todas as sementes e o pedúnculo. Retiramos o interior, abrimos ao meio e retiramos agora as sementes. Vamos guardar, vamos passar por água ainda para retirar mesmo todas as sementes. O pimento está, só falta depois cortar. Vamos então pelar o pepino. Um descascador. Estes descascadores hoje em dia já são muito comuns, vê-se em várias lojas de cozinha ou em grandes superfícies. Isto, por exemplo, para retirar lascas de queijo, lascas de parmesão. É também espetacular. Cortamos ao meio e com a ajuda de uma colher vamos retirar as sementes. Fatiamos o pepino. Há muita gente que não é apreciadora de pepino. Não faz mal também, pode retirar, pode não utilizar nesta receita. Eu gosto, não gosto em grande quantidade. Junto o pimento e agora vou acrescentar um pouco de sumo de tomate. Vai servir para unir todos os sabores e depois temperamos com azeite, sal, pimenta e vinagre dos cerejos. Sal e pimenta de moinho. E agora não há que ter medo de pôr as mãos, mexer bem. O meu avô dizia sempre que um maluco é que devia temperar a salada. Isto queria dizer que tinha que ser sempre muito bem mexida. Os cubos de gelo por cima. Cobrimos então com película aderente e deixamos no frigorífico a marinar. E enquanto o gaspacho fica a marinar, vamos preparar o abacate com camarão. Cebola roxa, abacate e camarão que já temos cozido e vou já explicar como se coze.
Abrimos primeiro o abacate, vamos girar a faca à volta do caroço e depois, para tirar o caroço, espetamos a faca e retiramos. Usamos uma colher para retirar o abacate da pele. Sumo do limão é importante, vai temperar e vai ajudar a não oxidar. E vamos espremer assim. Em vez de espremermos assim, que vão cair todos os caroços, espremermos virado para cima e o sumo vai escorrer apenas pelas laterais e não deixa cair nenhum caroço. Migamos com um garfo e vamos acrescentar um pouco de cebola roxa picada. Um pouco de cebola, então. Envolvemos bem. E azeite. Envolver bem. E queremos o abacate assim mesmo, migado, sem estar triturado, para sentir bem a textura. Vamos sentir também o crocante da cebola lá no meio. O camarão já cozemos, foi cozido em água de mar. Se não tiver, também acrescente cerca de 20 gramas por litro de água. Água a ferver, camarão lá para dentro, não ponha muito camarão em relação à quantidade de água. Quando levantar a fervura outra vez, 45 segundos, está cozido, retira água com gelo e sal para arrefecer, para não cozer demais. Porque como sabe, com o calor residual, vai continuar a cozer se não arrefecermos rapidamente. Está descascado, retiramos a tripa e está pronto a usar. Gaspacho largou já bastante água, o gelo derreteu, está bem marinado e vamos então triturar. Não enchemos demasiado, se for preciso, trituramos de duas vezes. Vamos então, ainda tem um pouco de gelo. Vamos triturar o gaspacho. Se quiser mais fino, pode passar num passador de rede. Como é um estudo de receita bem rústico, vamos servir assim mesmo. Um pouco de abacate no centro do prato. Vamos pôr o camarão. E o gaspacho. Um fio de azeite. E aqui temos um gaspacho de cerejas com abacate e camarão. Um prato bem fresco, diferente, que vai mesmo ter de provar.